Bem claro que a gente tem autorização pra estar no terreno, né? Sim. Não pra entrar na casa, então a gente vai filmar por fora. Uma casa qualquer que fica abandonada, né? Deu? Boa noite. Nossa, é vermelho aqui, parceiro. João. João. Vai pra cima, cuidado aí, ó. Marimbondo? É, marimbondo. Uma casão. Nossa senhora. Nossa. Deus. O que era? Girassol isso aí? Eu acho que é. Seguinte, você que está sendo detectado aqui no meu aparelho aqui, ó, pode ficar tranquilo, a gente não vai entrar na casa, a gente não tem autorização, tá? Mas a gente vai filmar por volta aqui, tentar uma comunicação com os antigos donos aqui, quer conversar comigo. Tem um brinquedo aqui, ó. São João Paulo, Josenir, Gleison. Essa casa foi desocupada faz pouco tempo, mas com certeza ela é meio antiga, ela foi restaurada. Faz tempo que você foi morador aqui? Bate foto aqui, ó. Chega perto desse aparelho que eu deixei em cima aí, ó. Paga a lanterna sobre isso, por favor. Lá de baixo. Opa, mas gelou aqui. Gelou? Nossa, aí. Você que chegou aqui perto da gente? Olha lá, olha lá. Você tá em quantos? Que isso, hein? Tá escutando voz, irmão? Mano, eu tô ficando louco. Eu tô ficando louco ou eu escutei uma voz vindo aqui de cima? Eu também escutei. De cima, não foi? É. Sérgio. Um aparelho que é mais fácil pra gente estar conversando. Você contar um pouquinho pra gente da sua história, da sua família. Pode chegar perto da gente. Se quiser fazer um barulho pra mim. Mano. Porra. Agradeço. Obrigado. Calma. K2, João, vermelho, irmão. Por gentileza, faz de novo essa batida que você deu.
estão escutando as vozes? Tô. Vamos conversar. Esse sofá era de dentro da casa, puseram pra cá. Ó, João, ó, João. Gleice. Gleice, ó. Mano, olha ali. O que é isso aí? Nossa. Mano, tá tudo dentro da geladeira. Nossa senhora. Ó, parecido, ó, água bateu um ar gelado aqui, ó. Ó, ó, ó. Esse sofá é seu? Olha lá, João. Você colocou o cadê em cima do sofá, mano. Eu. Quem não gostou muito. Deixa eu te falar um negócio. Mexe esse sofá pra mim. Tem como? Dá uma batida nele. Quiser arrastar ele pra mim. Escutei um barulho no brinquedo aqui, irmão. Tec. Você que fez barulho no Vilotrol ali? Quer mexer ele pra mim? Mano, põe um K2 em cima do brinquedo ali. Do ovo. É, ele tá com esse pedaço todo aqui, né, mano? Tá, mano. Joga no meu cabelo, olha aí. Na minha touca. Não, não. Tem nada? Olha não. Bem. Não, tem nada, não. É ali não, que você bateu ali. Não. Tem nada, não. Aí eu bati aqui, né? É, bateu aí. Os abelhinhos, esquisito. Esse brinquedo aqui, ó, Vilotrol. Meu, João. Que voz, mano. Vai, tá assim. Vermelho, né? É, mano. A gente vai pegar um aparelho que é melhor pra gente estar conversando, pode ser? Eu sou João Paulo, José Neu, Gleison. Não, não. Não o quê? Eu gostaria. Não gostaria. O negócio é passar pra trás da casa, né, mano? Eu vi algo ali meio que... Mãe, olhando pra cá, uma massa branca. O que seria? Se concentra nesse aparelho na minha mão aqui, ó. Faz quanto tempo que essa casa tá vazia? Mano, entendeu? Duas semanas? Faz isso, né? Ó. Em que ano que você morou aqui? Faz tempo? Contando. Seis. Foi antes dessa reforma?
Sim. Você gostava das pessoas que estavam morando aqui depois de você? Eles cuidaram bem da sua casa? Vocês são em quantos? Converse comigo. Quem que é o dono do sofá aqui fora? Sobre isso, minha vida. Nos conta o último. O último, você se refere ao último morador da casa, é isso? Chega, tá vindo. Ele tá vindo? Já está. Pra dentro. Ele já está lá dentro. Você disse que não pode não. Você quer dizer que a gente não pode entrar? Isso. Tudo bem, a gente não vai entrar. Mas a gente só gostaria de saber alguma história do local. Depende. A história é sua, você pode nos contar a sua mesmo. Ou alguma história de algum familiar seu. Tá sentindo um cheiro de podre? Tá sentindo? Aham. Por qual motivo essa família se retirou dessa casa agora? Foi você que expulsou isso aqui? Azar? Eles ficaram pior, não entendi isso também. Tem esse arranhado no chão aqui, essas coisas aqui. Ó, João. A gente tá querendo, mano. Você pode nos dar o seu nome? Sei lá, mano, não tá estranho. Agora que eu vi, então. O nome ele falou? Eu acho que é Denise. Seu nome é Denise? Não. Então você é uma mulher. Você parece que foi um barulho de passarinho. Foi, então. Foi um barulho feito. O que você falou? Sai daqui. Aham. Uhum. Nossa, ficou inteirinho, ó. Aquela vassoura tá lá dentro da casa. Se você estiver aí dentro, quiser derrubar ela. Conversa comigo. A gente ouviu barulho lá dentro da casa. Foi você que fez? Não. O barulho lá em cima, mano. Quem falou? Que barulho foi esse aqui? Quê? Você quer no fazer outro? Bora, foi em cima. Foi em cima, Grace. Que matou atrás, mano. Foi você que fez esse barulho? Ataque? É. Pelo jeito, então, você tá ficando um pouco bravo, né? Mano, tá cheio de carniça, mano. Tá podre. Não sei se vocês estão sentindo. Nossa. Nossa.
Por favor, nos fale o seu nome. Conversa aqui comigo, nesse aparelho. Pronto, eu estou aqui na porta da sua casa. Na sala, né? Na sala, 2 e 9. Então, conversa comigo agora. Você não quer que eu entre, né? E também não tem jeito, porque está trancada. Não tem autorização. E não temos autorização também para entrar. Tem algo que você quer nos dizer? Tá descendo? Tá descendo? O que que tá descendo? O que você tem a nos dizer? Tem algum recado importante? Há algo aqui? Há alguma outra presença, sem ser a sua, aqui nesse local? Vírus. Pronto. Nós estamos virados. Mano. Entendi. Ele falou, agora vamos. Você tem mais alguma coisa a nos dizer? Tem várias. Então tudo bem, então. Pode nos dizer. Você quer dar algum recado? Há alguma conversa que você quer nos falar? O que que houve com você? Isso, pode dizer. Pode não falar. Você escolheu? Você quer nos dizer qual foi o motivo que você está aqui ainda? Mas eu digo para você, você não precisa ficar mais aqui. Você já pode ir em paz. A gente já vamos se retirar. Preciso.